Sabe, a primeira pergunta eu vou fazer, obviamente, para você. Você me disse hoje à tarde uma coisa, que seus temas têm muito a ver com canções. Será que é por isso que você tem essas vozes tão incríveis aqui nos sopros? E as melodias que você escreve são tão lindas para eles? Eu acho que sim, acho que vem... Engraçado que a gente conversou sobre isso quando o pessoal do SESC esteve lá em casa, né? Uhum. E a gente ficou conversando sobre isso, de que minha mãe sempre cantava assim, umas melodias, umas coisas. Então, acho que eu tenho essa coisa da canção desde pequeno, assim. Na verdade, eu acho que eu queria ser um cantor e acabei virando um guitarrista e violonista. Mas eu sempre penso em voz, eu acho muito bonita essa coisa das vozes, por exemplo, Tom, né, fazia isso brilhantemente. Você hoje, a Tati também falou, já que você falou de Tom Jobim, toda vez que alguém fala de choro canção, eu lembro daquele lindo choro canção que ele fez, o Falando de Amor, né? Ah, sim. Que é espetacular. E eu fiquei muito impressionada com essa coisa das melodias para os sopros. Aproveita, você que está aqui, podia fazer um comentário a respeito disso, essas melodias lindas, essas frases maravilhosas que ele escreve para vocês tocarem. A gente já tinha falado sobre gosto musical, né? E eu acho que gosto musical é de cada um. E o Sammy tem uma particularidade muito bonita, a forma como ele coloca as notas, e que, na realidade, cada uma delas que é colocada no papel, do jeito que é colocado, elas se misturam de uma forma. Então, eu sempre brinco com meus amigos que a comida está virando comida para mim, música, né? É sempre uma refeição. Então, é saboroso. Dependendo das notas, como ela vem com uma forma diferente, vem com uns temperos diferentes, umas melodias diferentes para a gente, né? Então, eu gosto muito da forma como ele mistura as notas dele e forma as melodias. Tem um sabor diferente, bonito, e a gente agradece pela forma como você propõe a sua música e nos convida a participar da sua mesa. Muito bonito. Muito bom. Gente, eu esqueci de dizer que vocês podem fazer perguntas, os papéis e canetas estão por aí, façam perguntas aqui para os rapazes. Eu já entrei perguntando e esqueci de dizer isso. É que a gente faz há tanto tempo que parece que todo mundo já sabe de tudo, né? Aí já tem pergunta, peraí. Obrigada. Como diz Palumbo, o grupo é fenomenal, foi isso que eu disse? Fale de como você os encontrou. A pergunta é do Joe Edson. Como é que você encontrou essa turma aqui? Essa turma é uma turma de amigos. A gente se encontrou tocando, né? Não por acaso, mas a gente se encontrou tocando. Acho que essa história da música tem sempre aquela coisa de um amigo que apresenta um outro amigo, que apresenta um outro amigo. Aqui aconteceu mais ou menos assim, os meninos são de fora, aí o Breno chegou primeiro em BH, e sempre falava do Vaguinho, pô, vai vir um trompetista aí da pesada, aí tá vindo para BH. E a gente encontrou o Vaguinho, e pouco depois a gente conheceu o Gladstone, o Luizinho também, a gente se encontrou aí dando umas canjas, né, Luiz? Na noite. E o Proveta também, a gente... Encontrou na noite, Proveta. Encontramos na noite. Mas, acima de tudo, se tornaram amigos, tanto na música quanto na vida, né? Eu acho que isso... Eu tenho esse prazer de tocar com os amigos, assim, com companheiros. Sammy, aqui da plateia, tem alguém querendo saber se tem Paulo Moura dentro dessa sua mistura aqui, de alguma maneira. Olha, eu já ouvi bastante Paulo Moura, assim, eu acho que tem um pouco de Paulo Moura, tem um pouco do toque dele, né, das melodias, tem um pouco de todo mundo, acho que do Pixinguinha, enfim. Tom Jobim, como você já falou aqui. E na bateria, tem Zimbo Trio um pouquinho, Gladys? Não estão querendo saber. Sim, sempre tem, né? Essas influências são muito
fortes, assim, não tem jeito de... Não tem como não ter, né? Mas tem Márcio Bahia também um pouquinho, tem? Tem, tem sim. Márcio Bahia também é um grande ídolo, né? A gente costuma dizer aqui que tem os bateristas que são comentaristas, né? Que é tipo, o som está rolando, aí o cara vai ali e faz um comentário, assim, na bateria. Eu acho que o Gladstone está nessa categoria, né? Sim, é um bate-papo, né? É um bate-papo, assim, a gente vai sempre... Aí um fala um negócio, como o Proveta disse, um coloca um ingrediente, a gente bota mais um temperinho, se possível, e aí vai completando, né? Deixa eu ver aqui mais. Breno, quando a gente falou de Paulo Moura aqui, você ficou animado, né? Como o Proveta também, Paulo Moura foi o nossa grande referência, né? Principalmente para mim, saxofonista, né? E agora acho que o Proveta veio para assumir, né, essa coisa do saxofone brasileiro, como tantos outros, né? E Paulo Moura foi aquele que vamos nos lembrar por toda a vida, né? Por todas as vidas aqui para frente. A nossa música, Paulo Moura representou muito para a gente. E o Sammy, acho que a influência do Paulo Moura é tamanha, né? Com todas essas referências de você, né? De Nordeste, de Minas Gerais. E Paulo Moura tinha esse jeito de tocar o Brasil inteiro, né? Para uma coisa para o mundo. Mas ele representava o Brasil inteiro na música. Hoje a gente falou também de tarde sobre essa coisa dos seus pais serem do Nordeste, o seu pai, né? Acho que é do Nordeste. Meu pai é de Recife e minha mãe é baiana. E aí você falou que eles não tinham trazido muita influência para você, mas, no fim das contas, você termina aqui com Lampião e Maria Bonita, não é? E tá tudo aí meio sem querer. Essa música eu fiz depois que eu conheci minha avó, né? Eu passei minha vida toda sem conhecer minha avó por parte de pai, e acho que foi ano passado, ano retrasado, que ela esteve lá em casa e tal. Enfim, hoje em dia já faleceu. Mas aí ela contou essa história de que ela saiu da Paraíba, na época que era o bando de Lampião e tal, meio fugido. Eu quis fazer uma homenagem assim, a essa família que eu não conheço, assim, uhum. Esse lado da minha história que eu não conheço. Mas está descobrindo, né? Estou descobrindo. Eu vou ficar mais para cá para você não ficar olhando para trás. Outra pergunta para você é: com quantos anos você começou a tocar? Eu? Eu acho que por volta dos 13 anos, por aí. Quantos anos? 13. Ah, tá, 13. E outra pergunta que vem da mesma pessoa: se vocês vivem de música. Você já vive de música, sabe? Eu vivo para ela, né? Arrasou. E que perguntam também sobre suas aulas de violão. Como foram suas aulas? Olha, minha busca pelo violão, tudo é uma aula, né? Desde as revistinhas até fazer o curso de violão, acho que tudo é uma aula. O Sesc, esse programa para mim foi uma aula, porque eu ficava olhando e tal, e imaginando como é que esses caras fazem isso, como é que pode ser. Gravava, né, no videocassete, para depois tentar tirar. Então, é isso. Apesar de eu ter uma formação de violão e ter estudado, eu acho que tudo faz parte, assim, inclusive as coisas que estão fora do instrumento, assim, por exemplo, os percussionistas me ensinam muito, e a capoeira, como a gente estava falando, acho que a relação com o tempo e com as coisas, né, as artes, acho que trabalham da mesma forma, assim, com essa relação de acontecer. A aula de violão é só uma coisa, né, nessa história toda. É só um detalhe. Bom, aqui recado para vocês todos, diz que são todos muito elegantes, mas que Sammy, sua camisa é linda. E que as curvas sinuosas do S têm tudo a ver com o Sesc, com o som super e suave. E a pergunta é: como é o cenário da música instrumental em BH? O cenário, eu acho que de músicos é bem forte, né? Não de hoje, só de hoje, porque a gente tem aí Tony Horta, Wagner Tiso, Juarez Moreira,
enfim, e uma galera da pesada aí que vem fazendo essa música da outra geração, né? E dessa geração também está caminhando muito bem. O EDMG Instrumental mesmo é uma iniciativa que revela todo ano pessoas de alto nível, né, tocando, e pessoas jovens e tal. O Wagner mesmo já foi premiado pelo BDMG e esteve aqui fazendo o seu som solo, não foi? Sim, em 2011. Passei por esse processo todo aí que o Sam falou e tive o prazer de vir tocar aqui. E como é que é? Depois de tocar aqui, depois de ganhar o BDMG, muda alguma coisa na vida de músico? Assim, eu acho que é sempre importante, né? Independente se você ter sido ganhador ou músico participante, é uma coisa só, né? É um grupo. Então, a responsabilidade, acho que é a mesma. Talvez fala menos um pouquinho nas perguntas, vamos pro ganhador, né? Mas na parte musical é... Que para ele é um alívio, a gente sabe, né? Na parte musical é a mesma coisa, é a maior responsa. Bom, a pergunta aqui da Alana e da Isadora é se vocês ensaiam juntos com frequência para ter esse som tão inspirador. A gente tenta manter uma rotina de ensaios. Para esse show em especial, acho que a gente ensaiou bastante, né? Se encontrou um bocado aí. Proveta foi só hoje, né? Não, Proveta teve em BH, hein? Ah, saiu teve com em BH a gente ensaiando também. Bacana, hein? Foi intensivo, né? Um intensivo que a gente... Foi bom. A gente tem que conciliar os ensaios com a agenda de todo mundo aqui. Claro. O Breno e o Vaguinho têm um trabalho... O Luizinho tem N trabalhos, o Gladstone também, enfim. Inclusive, os dois estão lançando um CD agora, já sambou. Maravilha o CD dos dois. Tem música minha também no disco. Enfim. É tudo uma turma, né? Assim, todo mundo toca com todo mundo. Luiz, você que não falou nada, ele disse que você tem vários trabalhos também. Que trabalhos são esses? Que mais você faz lá em BH? Dentro da música instrumental, eu toco com o Thiago Delegado, até a gente veio aqui, acho que em 2011. E toco alguma coisa da música pop, assim, né? Eu trabalho com um rapper. A gente estava até tocando esse final de semana, o Flávio Renegado. Então, eu gosto de transitar nesses vários universos, assim, né? Acho que cada um traz um tempero diferente, como o Proveta... Falou lançar um gente. Programa com o Proveta, na cozinha com o Proveta. É sensacional. Nós já estamos na cozinha, inclusive, nós todos. Bom, e aí tem o rap com o Flávio Renegado, tem esse som, e tem trabalho autoral também? Tem, também. Esse ano eu provei um projeto para gravar um disco, provavelmente no começo do ano que vem eu começo a gravar. Aí tem as parcerias, né, o Sami também, a gente tem... vontade de fazer alguma coisa junto e, enfim, dar uma continuidade a essa história da gente, assim, né? Contribuição de todos os amigos.